Walter. O que você quer? Aquele infeliz do Adriano veio tirar satisfação comigo. Porque a matéria que eu escrevi sobre o irmãozinho dele tá na capa do jornal. Ele tá puto com a gente, viu? Eu não fiz nada. Quem escreveu a matéria foi você. Não é status que você tá querendo. Mas é você que assina, imbecil. Meu celular. Eu preciso trabalhar. Tchau. Você vai chamar a Paula? Eu não preciso daquela tapada. Nem de você, seu nojento. Oh, que merda é essa, Walter? Você quer me fuder, cara? Calma, Frânio. Eu fui obrigado a autorizar isso. Essa notícia tá correndo toda a imprensa, cara. Se eu não publicasse alguma coisa, iriam desconfiar. Eu sei, mas descaso da polícia, cacete, Walter! Calma! Eu sei quem matou os dois lá no bar. Como assim, cara? Eu descobri quem é o comparsa da garota na redação. Ela que cobriu essa notícia também. Eu segui a Ellen ontem. E eu tirei essa foto aqui. Olha só. Porra, cara, eu conheço esse marginal desgraçado, porra. Pegamos ele com muita droga. Ele ficou uns anos em cana. Mas, caralho... Porra, ele e a Ellen juntos? Porra, tá mal contado isso daí, Walter. Você vai ter que sossegar a imprensa, eu tô te ajudando. Agora faça a sua parte, limpa a sua pele e me dá umas coisinhas. Eu te falei que eu ia descobrir. Ela saiu do bar e foi direto pra lá, cara. Isso não é evidência demais, porra? Tá certo. Ah. Mas olha aqui, eu te aviso logo. O cara dá pra prender, mas a moça não. É mexer com fogo. Eu sei da minha agenda. Infelizmente, essa filha da puta vai se safar até nessa. Bom, prende o vagabundo, então. Vamos lá! Vamos prender esse desgraçado depressa! Fala, Walter. O que você quer? Fala, Fran. Cara, a Ellen... sabe muito da gente. Eu confiava nela. Mas porra, Frânio, ela me ameaçou. Você fala demais. É mal de jornalista. Eu nem conheço ela direito. O que ela sabe de mim? Eu tenho um rapaz. Você nem dizer. Você vive atrás de um rabo de saia. E a Ellen deve ser muito mais esperta que você. Vá se enganar, Frânio. Pois eu vou descobrir coisas sobre ela, cara, e sozinho. Você não tem reparado que ela tem publicado notícias? Informações que são exclusivas da polícia, cara, se liga! Claro! Lógico, ela também é jornalista, cara! Mas só que ela é meta de quem é? Porra, Frânio, a gente vai se fuder, cara! Porra, Frânio, se toca, cara! Eu tô te falando, eu conheço essa garota! Porra, eu sou o chefe dela na redação! Além dela querer me derrubar, tem coisa aí, Frânio! Tem coisa! Tranquilo! Obrigado! E esse tal de Adriano? Como é que estão as coisas com ele? Ah, isso aí não precisa se preocupar, né? Esse metidinho certinho anda muito ocupado com o irmãozinho drogado dele. Anda correndo atrás dele feito um idiota. Esse vai pra casa, vê as crianças. Depois a gente conversa, tá? Não, eu vou pra redação trabalhar. As meninas estão viajando com a mãe delas. Pra onde você quiser, cara. Vou embora. Até mais.